Vemos o que é. Diga, Gabriel. Tá no prato. Faça como o velho marinheiro, que durante o nevoeiro leva o barco devagar. Quem não comeu irmão, levanto. Olha isso, como anda. E aí? Diga-me. Tá muito legal aqui. Então, agora, hoje à noite a gente vai ir pro cemitério. Eu e os meus amigos a gente combinou. Quando escurecer. É lá no escuro. Vamos levar lanterna, é claro. Selfie caminhada. Caçando pitu. O acampamento da gente, ó, tá mais ou menos, acho que, ó, bem ali onde tá saindo aquela fumaça dali. Tá, não é no meio da mata, não. É mais aqui pra frente, por causa que tem várias, ó, vários. Tem mais pra trás e mais pra frente. A gente tá uma fileira bem na frente, só que não dá pra ver. Ah, já sei. É um 3, um 2, um 4 e o resto tudo 1. É. Filmar lavando louça é sacanagem, né? Ah, tudo bem, não me incomodo, não. É. Tem muito homem lavando louça. É, todo mundo lava. Né? Por conta da logística, a logística das panelas. Logística. Primeiro vai sair o macarrão das crianças, essa ditadura da infância, essa coisa. É, toda assim, hora esse negócio de criança primeiro. Um homem de barba branca tem que passar fome por causa disso. Isso é um absurdo. É pinga, Cláudia, isso aqui vai virar uma pinga. É. A gente nunca sabe se esses líquidos que elas fazem, essas garrafinhas, se as garrafadas aí é pinga ou é água. Eu sempre abro e dou uma. É, né? Galera! Valeu, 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 valeu! Yeah! Valeu!